E aí galera do YouTube, sou eu aqui de volta, da onde que eu parei do Mario Party 3. Obrigado a todos que assistiram o primeiro vídeo de Mario Party 3 e vamos continuar com essa saga até o final. Então vai lá, vai na sorte, vai na macumba! Filho do Rayman! Caralho! Não, eu não tô afim de tirar 3. Eu não tô afim de tirar 1, eu quero tirar nem 2! Caralho, por que 2? 2 de novo? Não! Aí, 6! Menos mal! Não! Não, valeu, valeu, fica pra próxima, beleza, cuida aí, até mais. Ixi, vou ficar no mesmo lugar que o Mama Luigi. Ih, agora é a vez da vadia. Ela quer ir por cima. Puta merda, ela vai pegar a estrela. Ixi! Battle Game Time. It's Battle Game Time! Ixi, o que que é? Como? Ela vai perder ou vai ganhar? Puta, todo mundo perde, vagabunda! Ixi, fodeu! Nossa, eu já previ o que vai acontecer. Puta que me pariu! Puta que pariu, meu! Nossa, já previ. Quem perder, não ganha moeda nenhuma. Quem ganhar vai pegar 40 moedas. Puta que pariu! Fudeu, fudeu. Quero treinar, vai. Não, deixa eu ficar. Ai, meu Deus do céu. Ah, tem que regar a planta. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Puta, meu. A do Mama Luigi ganhou. Filha de uma puta. Ele ganhou mais 12. Ai, tudo bem. Puta que pariu, meu. Que arrombado, meu. 46. Filha de uma puta. Aí ganhou a estrela. Arrombado. Aí ele tem que dar 40 moedas pra ganhar a estrela. Tictis. Pegou a estrela. Arrombado do caralho. Tinha que ser o Mama Luigi, meu. Filha da puta. Agora onde que tá a próxima moeda? Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Olha que arrombado do caralho. Filha de uma puta. Nossa, esse Mama Luigi. Vamos lá, vamos lá. Será a brincadeira dessa vez? Vamos ver. Curta em calma. É. Gumba, Gumba e Bu. Foda-se, vamos lá. Eu não sei o que tem que fazer, mas vamos ver, né? Até um save esteja aqui. Pera aí, não, não, entendi, entendi, entendi. Ei! É o. Tá, o do meio tem que ter aquela tartaruga filha de uma puta do caralho.
Agora fica eu e Donkey Kong. Agora os dois fantasmas. Sei. Tá. Tá certo. Dois fantasmas. Pera aí, a gente perdeu. Vagabundo. Filha da puta, Mama Luigi! Mama Luigi, mais filha de uma puta! Olha no seu cu. Vai. 10. Chupa. Pra cá. Merda essa. Deixa eu lá. Tá todos os botões aqui. Ela tem que pular. Ele vai por baixo. Ah, entendi. Puta, tinha que ir por cima. Como isso é burro? Pera aí. Snowball Summit. Beleza. Ixi, vem com cinco bola. Beleza. Acho que eu já saquei. Peraí, como é que eu faço bola aqui, caralho? Ah, entendi. Filha da puta, eu não vou cair. Eu não vou perder dessa. Acho, né? Ah, trouxa, ganhei. Yoshi fucking. Meu irmão Luigi ainda continua primeiro. Malditos. Agora eu tenho 31 moedas. 41, estou na frente. Mas tem segundo lugar ainda. Tudo bem. Vamos lá, 4. Agora complicou de vez. Porra, faz. Pera aí, peraí. 10, opa, melhorou. Agora acho que tá. Deixa. Tem que por cima. Ixi, tem que ir por onde, cara? Por cá então, tudo bem. Peraí, meu! Peraí, por onde que eu vou? Peraí. Ah, pra cima, por aí.
Consegui. Sorte. Ah, yes. Perdi mais 5. Bati. Beleza. Esquela no quê? Epa. Oxi. Mas espera aí. Porra, foi essa? Que sacanagem foi essa aqui comigo? Espera aí, o meu B é o C. Tem que botar uma coisa assim, tudo bem. Peraí, eu tô apertando certo. Peraí, por que eu não consegui? Oh, não, tem que seguir. Peraí, que arrombado! Por que eu não tô conseguindo? Ah, vai tomar no cu, Yoshi. Isso é ruim mesmo, vai se fuder. Vocês que estão com menos. Talvez tem que correr do bicho. Ah, desisto. Mamãe Luigi vai dançar. Donkey Kong vai dançar? Oxe, todo mundo ganhou. Ah, Daisy ganhou. Menos mal. Então, tudo bem, galera. Obrigado a todos que assistiram. Não deixem de ver o próximo vídeo. Se cuidem aí. Tchau, tchau.